nunca mais. Fui pesado demais, tava certo nossa história. Feito a bota e a Espero, feito arroz com feijão. Ana Raiz é trovão, mas nem se chovesse canivete eu pedia perdão. Foi o que eu pensei. Quem falou que brutoo não corre atrás não sabe a falta que essa moça faz. Aguento 8 segundos em cima de um touro brabo, mas não aguento ao mesmo tempo sem ela aqui do lado.